Estamos aqui no cartório eleitoral, recebendo o nosso diploma, sendo diplomados, prefeito e vice-prefeito de Água Branca. E nós estamos muito felizes e honrados com essa missão que nos foi dada, de trabalhar com muito empenho, muita dedicação e muito compromisso com o povo aguabranquense. Então quero agradecer a Deus, às nossas famílias, a cada cidadão aguabranquense, pelos 6.104 votos que nos foi dado. E hoje nós somos prefeito e vice-prefeito da cidade. Então, nós iremos trabalhar não só por aqueles que votaram em nós, mas por toda a população do Brasil. Então, deixo aqui o meu recado de gratidão, de felicidade e na missão, eu e Marinava, de trabalhar cada vez mais por nossa população, pelo povo aguabranquense. Muito obrigada a todos. Primeiro, agradecer também a Deus por esse momento, um momento muito importante para nós, enquanto prefeito e vice-prefeito, mas principalmente para a nossa população, para o povo aguabranquense. Queremos dizer mais uma vez que iremos fazer um trabalho com responsabilidade, com compromisso, com amor no coração, e dizer que o nosso compromisso é com o povo. Honraremos cada voto que foi nos dado. Então, muito, muito obrigada de coração, e Deus nos abençoe a todos que confiaram esse mandato ao Júnior e a Marina.